tudo bem com vocês? Por que tem coisa de My Little Pony? Por que não teria? Por que não teria? Muito obrigada de verdade. Eita. E um beijo bem molhado e quente na sua boca. Da Naomi Zoe. Em relação a isso. Itza virou um peixinho. Good job. Tá falando essa mão aqui? É a minha mão. Que dedos gigantes? Não, meus dedos são normais, eu acho. Não é essa. É isso que vocês querem ver, né, gurizada? Deixa eu sumir aqui. Esse sangue. Ai, não é sangue, gente. É canetinha. É giz de cera. Que faca? Que faca? O que vocês estão falando? O que vocês querem ver? Vocês querem ver? Vocês querem me ver? Aqui, ó. Aqui, ó. Vocês querem me ver? Vocês querem me ver? Isso? Vocês querem isso? Vocês querem isso aqui, velho? Vocês querem me ver? Vocês querem olhar pros meus olhos? Enormes? Vocês querem assim? Assim tá bom pra vocês? Essa aqui é minha famosa antena. Vocês conhecem ela, né? Minha anteninha. Se liga, se liga. Olha o que eu aprendi depois de muito tempo. Olha o que eu sei fazer. Depois de muito tempo, com a tela dando glitch, eu aprendi a controlar a minha luz. Agora não vai dar mais reflexo nos jogos. Aqui é a minha roupa. Como vocês podem ver, minha linda roupa. Eu antes usava roupas com algas marinhas e roupas mais simples, mas desde que eu entrei pra Rocheverse, a Elin, ela me mostrou esse tipo de roupa transparente, já que ela veio do espaço, ela tem um monte de coisa. A Yu não me deixou ficar com aquela minha roupa. Essa sim, essa minha barriga trincada. Aí tem minhas camas, podem apreciar. Tatuagem é manguia, tá? Pra quem quer saber. Aqui tem meu short, com uma caveira de outro peixe, da minha espécime. Que infelizmente eu tive que matar pra mostrar quem é que manda. Mas acontece, né? Deixa eu tirar o zoom aqui pra vocês verem.